Quando se navega sem destino, nenhum vento é favorável. Não poucas vezes esbarramos com o nosso destino pelos caminhos que escolhemos para fugir dele, pois destino não é uma questão de sorte, mas uma questão de escolha. Não é uma coisa que se espera, mas que se busca. Joy Boy é o destino e a busca por liberdade é a sua escolha. E uma das revelações mais interessantes de toda a série sobre esse misterioso personagem, podemos enfim ligar os pontos para tentar desvendar não quem é, mas o que o título Joy Boy traz para o seu herdeiro. Apenas uma nova alcunha ou essa figura lendária vem acompanhada de um poder oculto? Quer saber mais desses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que episódio legal, tem uns diálogos bem poéticos acontecendo aqui, algumas conexões muito interessantes, mas mais do que isso, vou trazer pra vocês aqui algo sobre Joy Boy. Não sobre quem é essa figura, mas o que acontece quando se torna Joy Boy. Temos uma dica que pode ter um poder oculto aí, sim, um poder pra lá de interessante ligado ao título de Joy Boy. Afinal, se lembre que dois soberanos nasceriam. Um sabemos que é Poseidon e tem o poder de basicamente destruir qualquer ilha. Mas, e Joy Boy, é apenas uma alcunha? Será? Eu acho que tem algo a mais. Então assiste até o fim, tá muito legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever. Se você já é inscritão da pior geração, dispara um like pra dar uma força pra esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre One Piece 1035. Então lá galera, começamos no salão principal, onde já temos o confronto de Chopper lutando contra o Queen. A luta é estendida aqui na animação em relação ao mangá, com algumas cenas a mais. E pra ser sincero, por mais que alguns ataques não tenham tanta lógica, eu sempre gosto de ver o anime trabalhar essa expansão do mangá, claro, com ressalvas. Mas de qualquer forma, Chopper versus Queen ainda é interessante. Chopper não tem muito tempo restante da sua forma Monster Point, então ele pensa consigo mesmo que tem cerca ali de 10 minutos restantes naquela transformação. Chopper lamenta não ser capaz de machucar o Queen, apesar de já estar estendendo sua forma do Monster Point. E então um pequeno flashback começa quando o Chopper estava no Thousand Sunny com ninguém menos que Caesar Claw, que analisa as Rumble Balls do Chopper e ri que elas só podem transformá-lo por 3 minutos. Ele diz que se o Chopper incorporar a sua fórmula, ele poderia estender sua transformação para 30 minutos. Claro que vem com risco, afinal é uma fórmula do Caesar. Eu sempre vi o Monster Point como um despertar forçado por suas Rumble Balls. E que mesmo aqui em Wano ainda não vamos ver tudo dessas transformações. Se lembrem que Zoans tem vontades próprias. Fato confirmado pelo capítulo S Road to Left Tail. Se você ainda viu, vou deixar o link aqui no card. Mas o usuário ao despertar, ele aflora o lado bestial do fruto. Porém o Chopper tem a fruta do humano. Eu sempre gostei de que nas entrelinhas essa fruta é uma das Zoans mais poderosas de todo One Piece. Porque na cadeia alimentar, independente de lendas e mitos, os humanos sempre vão estar no topo. Então seria bem interessante o Chopper ter uma fruta bem legal aí. Bom, o Queen usa um novo ataque chamado Black Coffee, enquanto o Peros prepara mais flechas. O fato do Chopper saber também que não causa danos ao Queen me dá vibrações que alguma hora ele também vai desbloquear o haki do armamento em alguma parte da trama. Nenhum animal em One Piece, galera, já usou o haki. Inclusive essa cena do Kung Fu do Gong usando o haki é um episódio filler, tá bom? Então Chopper ser o primeiro a despertar haki seria insano. Eu estava preocupado também na próxima vez que veríamos o Marco. Ele seria atacado nas costas ali por conta do Perospero chegando sorrateiramente. Mas aparentemente Perospero não se envolveu diretamente contra o Marco, depois de perceber que ele também já estava bastante cansado. Em vez disso, flechas de doces parecem estar espalhadas sobre os mais diversos aliados. E o Marco ainda não foi derrotado porque se encontra em uma batalha direta contra King. Bao Huang faz o anúncio de Kaido. Ela diz que Luffy e as Banhas Vermelhas foram todos derrotados por Kaido. Temos um vislumbre de todos os membros e alguns aliados escutando sobre a derrota de Luffy, como Kaido viria para varrer os restos, mas que aceitaria a rendição de qualquer um. A tripulação do Chapéu de Palha não acredita nesse anúncio. Kaido então se transforma em um dragão e voa de volta para o castelo através
do buraco que a Big Mom fez. Grande detalhe aqui é que podemos ver o Luffy afundando ainda na água. Eu só queria adicionar algo aqui, galera, que ainda podem ser possíveis spoilers até pelo mangá, porque a abertura do anime geralmente entrega algumas coisas que vão acontecer futuramente na série. Alguns exemplos, mais recentemente aqui nas aberturas de Wano, foi revelado o traidor da aliança, o rosto de Yamato, ou mesmo cenas da luta de Luffy e Kaido antes mesmo do Luffy chegar ao telhado de Onigashima. Porém, tem uma cena que ainda me chama a atenção, onde podemos ver o Luffy afundando embaixo da água, mas usando algum tipo de poder que faz as águas se dividirem. Pode não ser nada, como pode ser o despertar de algo grandioso. Afinal, ligamos Luffy a Joy Boy. E o que título de Joy Boy oferece? Tem que ter um poder oculto. Se lembrem que ele foi comparado a um soberano do mar junto com Shirahoshi, Poseidon. Eu realmente não consigo ver o Joy Boy sendo apenas uma alcunha da vontade herdada. Tem sim que ter um diferencial que vai muito além até dos poderes de uma Akuma no Mi. Então, convenhamos, um soberano do mar ter algum tipo de controle como o que vimos nessa cena seria algo interessante. Joy Boy superando o ódio do mar pelas Akumas do Mi. E até pergunto pra você, você acha que Joy Boy pode vir realmente carregado com algum poder novo ou é apenas um título? Deixa aqui nos comentários sua opinião. Já no telhado do primeiro andar, Kanjuro descobre as escadas onde Okiko e Kinemon conseguiram alcançar Momonosuke e Shinobu. Momo, ainda com dores na sua cabeça, pede a Kinemon para contar a todos o que a voz misteriosa lhe disse. Porém, Kanjuro aparece disfarçado de Oden novamente para bagunçar a mente dos nossos aliados. Shinobu está em choque. Momonosuke chora porque pensa que realmente aquele na sua frente é o seu pai. Mas Okiko sabe do disfarce e ataca. Kanjuro usa palavras que despertam lembranças em Okiko e ela acaba hesitando, o que se torna fatal, pois Kanjuro a perfura fatalmente com sua espada. E que cena fantástica, meus amigos. Okiko dizendo que a neve persistente está finalmente derretendo é algo surreal. Para quem não sabe, a neve persistente é a alcunha dela. Okiko pede desculpas a Kinemon por falhar novamente e Kinemon furioso corta Kanjuro com um ataque em uma cena pra lá de incrível. Essa fala do Kanjuro é uma mistura de sentimentos, dizendo ser justo que Kinemon feche as cortinas do palco da sua vida, que Kinemon é perfeito para esse papel, pois enquanto atuava no palco, o Kinemon foi seu melhor amigo. Kanjuro então cai no chão, aparentemente morto. E mesmo que Kanjuro esteja morto, ele completou o seu papel lindamente e permaneceu o vilão até o fim, encontrando sua morte nas mãos do seu amigo mais próximo. Eu fico até sem palavras para essa cena, eu acho ela fantástica. A falha trágica de Okiko realmente a humaniza e me faz gostar muito mais dela. Minha bainha favorita. Alguns podem julgá-la por ser sentimental nesse ponto, mas eu acho que é bastante compreensível dado a ligação. Eles não eram apenas retentores, eram irmãos, e vacilar perante a imagem de Oden não é fraqueza, então foi uma queda poética. Mas antes de poderem se lamentar, de repente, Kaido entra na sala. Shinobu corre com Momonosuke, enquanto Kinemon se levanta e bloqueia Kaido com suas espadas, que se quebram perante a força e a fúria do ataque da fera. Não podemos ver o que aconteceu com ele, mas dada a reação de Momonosuke, que chora enquanto Shinobu foge de Kaido, coisa boa não foi. Felizmente, parece que ninguém salvou o Kinemon. Isso é muito legal, porque o Luffy, ele pode acabar se culpando, né, por deixar o Kaido ir atrás das bainhas, especialmente depois de ter prometido ao Kinemon que derrotaria Kaido lá no telhado. Cada dano que o Kaido causar a partir de agora, direta ou indiretamente, Luffy vai aumentar ainda mais a sua vontade de derrotar a fera. Não é à toa que Oda disse na entrevista da Jump Fest que em breve eles iriam se deparar com a realidade de que eles têm que trazer sacrifícios para conseguir lutar pelas coisas que eles realmente acreditam. Sabemos que eles vão vencer no final, mas isto não virá sem grandes sacrifícios. Pode parecer apenas um episódio esticado, mas as cenas, as falas e as entrelinhas tornam esse um dos episódios mais ricos para os pilares do fim do arco de Wano. E é isso, meus amigos. Eu lembro quando eu vi essa cena na abertura, até comentei em outros vídeos aí que eu achava bastante
bastante curiosas. O Luffy realmente mostrando um tipo de poder que fazia as águas se abrirem. Lembrando que ele é um usuário de Akuma no Mi. Caiu na água, vai enfraquecer. Mas será que o título de Joy Boy pode vir carregado com algo a mais? O que, que isso vai adicionar para os poderes de quem herdar esse título? Eu acho que tem que ter algo a mais. Assim como o Super Saiyajin, não faz sentido o título de Joy Boy ter algo a mais? Vai ser somente um poder oculto ali ligado a Akuma no Mi, ao chapéu de palha, ao Haki? Ou tem algo a mais? A quarta arma ancestral. Seria interessante ter uma quarta arma ancestral aí, essa figura ser Joy Boy. O que você pensa sobre isso? Sobre essa cena? Não vai ser usada futuramente na série? Ou foi um spoiler? Deixa aqui nos comentários, quero saber o que você pensa. É isso, se você curtiu esse vídeo, deixa um likezão também pra eu saber. Até a próxima, valeu por assistir.